Oi, gente, meu nome é Enzo Gabriel do Camaro Games e vamos correr a corrida Vai Tóquio Vai. Essa corrida é na noite, é muito da hora. É, ela é lento e etc. Eu tô mostrando as corridas pra vocês, ó. Corremos todas essas corridas. Nossa, quantas corridas, hein? Vamos colocar um relâmpago McQueen. Bem da hora, né, gente? A buzina. Vamos colocar qual? Buzina de corredor? Efeito de luz vai ser amarelo. Mas eu tô mostrando pra vocês, tá? Ó, as cores. Tem essa aqui, é preta, não tem nada, tá? Mas vai ser efeito de luz amarela. Turbo, vamos pegar o amarelo. Também tô mostrando pra vocês. Vou contar 10 segundos pra vocês se inscreverem. Se não, vai cair uma bomba. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Obrigado por se inscrever do nosso canal Camaro Games. Bem-vindos a Tóquio, amigos! O local do aguardado evento de hoje com certeza vai dar o que falar. Sempre que um grupo de competidores como esse se reúne, podem ter certeza que será para alguma coisa incrível. Eu venço corridas desde os anos 50. Isso não é nada. Então bora começar essa corrida sensacional. Olha essas cores, letras do Tóquio. É, as escritas deles é do Japão, né, gente? Então tudo vai ser japonês aqui. Não vamos saber nada, mas aquelas pessoas que nós está assistindo nosso vídeo aqui no Brasil e você é japonês, então você vai entender. Daqueles nomes nos prédios. Agora nós vamos uma rampa. Nossa, essa corrida tem muitos atalhos. Tem um monte. E, gente, posso falar uma coisa? Essa corrida, os corredores pegam a placa de turbo. Então é mais difícil ainda. Eita, nós, por causa do jogo. O jogo nessa corrida. Ele é um gênio, deixou isso muito difícil essa corrida. Nossa, com uma rampa bem íngreme. Então vamos fazer muitas manobras. E agora vamos na ponte. Eu acho essa ponte, gente, não tá 100% construída. Ó, eu acho ainda vai ser construída a ponte lá atrás. Então nós vamos tomar cuidado dos contornos, por causa dos guindastes malvados estão batendo no contorno, no chão, para não ser amassado. Vamos tomar cuidado daquela parte, né, gente? Então, toma cuidado! Vamos fazer uma derrapagem por causa de uma curva. Vamos pegar a placa e vamos usar o nosso famoso foco total máximo, bem da hora em amarelo, né, gente? É muito bonito. É a cor do sol, né, gente? Se não é a cor de verdade do sol, é verde, né? As cientistas falam. Então, quando você olha, parece branco ou amarelo, mas é verde. Então, vou desenhar ela verde, então, né, gente? Agora vamos passar na ponte. Ah, não. Já passou na ponte. Já quero mostrar outras coisas pra vocês. Então vamos fazer uma derrapagem. Nossa, essa coisa é tão colorida. Tem um monte de lâmpadas. Eu acho que eles gastam um monte de dinheiro. Eita, nós. Quase foi amassados. Vamos usar nosso foco total máximo. Acelera nosso carro. Bem da hora. Vamos ver lá pro McQueen. Nossa, agora saiu a corrida. Eita, nós vamos entrar na corrida. Agora vamos pegar o turbo para nós fazer um grandão foco total. A
verdade é um galão, né? Eu peguei naquela hora, né? Falei seu tudo. Robot. Galão. Ai, ai, ai. Vamos completar. Agora vamos destruir tudo. Kamehameha. Destruindo tudo. Nossa, essa curva é tão fechada. Vamos completar. Completa, completa. Oh my god. Eu completei naquela parte. Nossa, é muito difícil, gente. É poucas pessoas que conseguem. Peguei a placa porque ela ajuda você, tá? Então pega galão. Ok, guys? Gente, essa corrida podia ser mais grande, mas os criadores já fez esse jeito. Então não dá reclamar, né? Os criadores vão deixar esse jeito para sempre, para sempre. E terminamos em primeiro lugar em 3 estrelas. Obrigado por assistir até aqui. Gente, essa corrida foi bem da hora. Valeu a pena correr essa corrida. Então deixa o like, ative o sininho, cara. Comenta se você tá gostando desse vídeo, tá? Ajuda muita gente no YouTube. E, gente, eu amei essa corrida. Foi sensacional. As luzes verde, amarela. Nossa, foi bem da hora, gente. Foi muito divertida essa corrida. Gente, essa corrida, gente, parece no filme Carros 2. Tem até o próprio jogo. Mas o melhor jogo é esse, Carros 3 correndo para vencer. Vale a pena jogar esse jogo. E meu nome é Enzo Gabriel do Camaro Games.